Olha o drone aí. Rapaziada, aí ó. Do jeito que você tá indo aí, chefe. Aí, do jeito que você tá indo. Pode ir, pode ir. Aí, fechou. Valeu. De frente pra ele, tá? Vai mais um pouquinho pra frente. Vem mais pra cá. É, rapaziada, organizando e gravando é difícil. Vamos que vamos. Os carros vêm de comboio, mano.
show? Ele tem que vir pra cá, né? André, cadê você, André? Em cima da entrada, bem em cima da entrada, tem que ficar linda. Tá, deixa eu te falar, o cara da elétrica tá aqui, mano. Tá tudo certo. Ele tá aqui arrumando aqui, ó. Que AP desligando. Lá em cima? Vai poder chegar até onde? Vou chegar até onde tá aquela torre lá. Era o forrume. Ah. Olha os Vectra aí, pessoal. Os Vectra chegou aí. Coloca de frente pra ele, tá? De frente pra ele. Assim, ó. Igual tá esses carros, assim, ó. É. Por favor. Esse não pode, esse pode. Esse pode. Tá. Esse aqui não. Coloca ele pra ali, ó. Tá. Tá? Ô, Hélio, tu tem que achar o dono do Voyage aqui, mano. Porque o Voyage não pode ficar aqui porque é saída de emergência. Ah, não. A saída de emergência mudou. Mas tô tranquilo. Tá aqui no portão, a saída de emergência. Ah, tá. Por isso que eles fizeram só a metade da...
da instalação aqui? Isso. Copiou aí, André? André? André, a saída de emergência mudou, tá? A saída de emergência fica lá no portão agora, do lado da nossa entrada.